O Parlamento de Kiev está bloqueado desde terça-feira. A oposição denuncia assim o sistema ucraniano que permite aos deputados votarem pelos colegas ausentes. A oposição, que se tem revezado noite e dia, exige voto presencial, mas o partido no poder denuncia o método utilizado. Se queremos resolver este problema, temos de nos sentar, analisar a situação em conjunto com os especialistas e tomar uma decisão consensual para continuar a trabalhar em conjunto. Este problema pode ser resolvido a qualquer momento, mas não há vontade política. Eles não querem trabalhar, não querem vir para o hemiciclo, só querem carregar em vários botões ao mesmo tempo, como se estivessem a tocar piano. O ex-campeão do mundo de boxe, Vitaly Klitschko, e líder do partido UDAR, garante que a oposição só permitirá uma nova sessão parlamentar quando for estabelecido um sistema que obriga os deputados a estarem presentes para votar. Sem sessão durante 30 dias, o presidente tem o direito de dissolver o parlamento.